Quase começou, não? Ah, começou. E aí, galera, beleza? Estamos para mais um vídeo de hoje, galera. Estamos para um vídeo de Roblox, né? Eu não aguento mais. Mano, eu tô fazendo um vídeo de Roblox, né? De baixo. Ó. Ó, eu tô gravando. Eu vou falar a senha da tua conta, hein? Ó, gente, lembrando, em um dia aí, fiquem bem atentos que eu vou fazer uma doação de conta, tá? Eu vou fazer uma doação de uma conta que é bem rica, tem um kitsune na conta, lá no Adopt Me. Tem um kitsune. Eu não sei mandar link. Eu nunca gravei um vídeo. Não. Eu vou entrar em Broke, mano. Eu vou entrar em Broke. Eu quero ver a tua skin. Vai desligar a chamada de vídeo, quer ver? Que vai desligar? Gente, em breve eu vou comprar um notebook aí e melhorar o celular aí, porque esse celular aí não presta, né? Celular que eu tô aqui. Meu Deus, o negócio bugou tudo aqui. Aê, bugou. Travou. Ah, sabia. Sabia que eu desliguei o chamado de vídeo. Eu já fiz uma coisa, né? Teste com esse celular antigo. Certeza. Quer dizer, eu não, né? Se eu conseguir. Vamos lá. Olha isso, tá crashando o meu celular. Bora gravar vídeo Roblox nem ferrando. Como que eu vou fechar ele aqui? Meu Deus, meu celular resetou! Meu celular resetou, socorro! Nossa, meu celular resetou! Certeza! Nossa, meu celular resetou! Bora fazer um vídeo aí de joguinhos antigos aqui. Esse celular antigo, ele tem jogos antigos, tipo o Pac-Man. Bora fazer um vídeo de Pac-Man, né? Do meu celular aguentar. Gente, e se der nesse vídeo, eu vou fazer um negócio extra aí no vídeo. No vídeo. Vou jogar serpente com hack. Quer dizer, eu vou fazer isso agora. Vou jogar serpente com hack. Quem não conhece esse joguinho, serpente, tu tem que pegar as maçãzinhas e ficar comendo elas. Mas eu não faço isso, mano. Pega aqui, ó. Ativei meu hack, ó. Já que não pode encostar na parede, olha o que acontece aqui, ó.
Meu hack, mano. Eu adoro esse hack. Bora lá. Ui, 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 ui. E quando tu tenta bater na tua cauda, um Batman. Eu sou meu hack. Meu uso de hack aqui, fi. Oxi. Posso ativar outro. Deixa eu ativar outro aqui. Que qual? Esse. É um evento que já foi há 5 anos. Esse evento foi criado em 2015. Mas já que eu sou um hack, né? Eu posso pegar ele. Deixa eu só encontrar ele aqui, ó. Ó o muro. Deixa eu. Já que eu sou hack também, eu posso mudar aqui a cor. A cor, a comida. Os eventos lá também eu posso mudar. Do muro é um. Quem não conhece o evento do muro? É um evento que tu, quando tu come duas comidas, aparece um muro. Aí se tu bater nesse muro, tu morre. Eu acho que só tem pra esse antigo. Sei lá. Aí eu tô colocando fruto aqui. Não é legal. Um dia eu vou tentar colocar todos os eventos. É, juntos, imagina. Ah, morri, mano. Deixa eu mudar aqui. Esse evento não. Cadê daqui que eu nunca vi o do coelho? Ué, ai. Opa! Aqui é rápido, hein? Que isso, mano? Eu pensei que o rápido era. Qual era o rápido? Nossa, eu pensei que o rápido era. Não sei qual era do rápido. Mas eu pensei que era outro, mas não, era aqui. Oh, morango, melancia. Oh, eu tô vendo aí. Ah, bati. Eu peguei o negócio e bati na minha cauda. Pera, deixa eu colocar a cola lá. Colocar. Aqui. Tartaruga. É o lento? Ah, é o lento, mano. Facilita muito. Tipo, o jogo fica lento, então facilita a gente virar. Só morri ali pro. Ó. Oh, é raro. Apareceu duas frutas da mesma cor. Opa. E esse foi o vídeo, galerinha. E tchau. Que isso, mano? É a intro do final do canal, é sério? Esse foi o vídeo, galerinha, e tchau! Até o próximo vídeo! Aí, como que.